Meus amigos, nessa cena que vocês vão ver, o Rei Mago acaba dizendo para o Asta que ele foi convidado para jogar no Vasco. Acaba dando uma cena muito engraçada disso. Agora fiquem com a cena. E o terceiro problema é que o Asta vai morrer. O quê? Peraí, gente, quer dizer que ou o reino Clover é destruído ou eu vou morrer! Ou então os dois de uma vez. As previsões do Júlio são certeiras. Relaxe quanto pode. Amo. Por que tem tanta certeza de que eu vou morrer? O que é que tá acontecendo, Rei Mago?